Há quase 6 décadas, o Clube de Campo Piracicaba conquistou muitos clientes e hoje é considerado uma das melhores opções de lazer na cidade. Confira. São 245 anos de história, temperaturas médias de quase 24 graus, um rio que corta a cidade e traz seu nome, Piracicaba. Por aqui, há 58 anos, 4 amigos fizeram uma ideia se tornar realidade. O CCP, o Clube de Campo Piracicaba, que atualmente é administrado por Zeca Jordão e Paulo Tayar. Uma história muito bonita do nosso clube, que começou lá atrás com 4 amigos que se reuniam, daí eles se organizaram, adquiriram uma área e devagar foi tendo uma ideia de fazer uma piscina. Depois foram entrando novos amigos nessa sociedade, foi feito o tênis de campo. Antes foram passando várias diretorias, sempre com empresários da cidade, pessoal de família renomada aqui da cidade nossa, que fez essa maravilha que é o clube hoje, né? A cada gestão a gente consegue novos passos, novas conquistas aqui no clube. O esporte é uma das opções mais procuradas pelo clube. Por aqui já passaram atletas como César Cielo e o Goiama, para treinar e participar também de eventos esportivos. Tanto na parte de recreação como na parte competitiva. O César Cielo treinou aqui em torno de uns 2 anos. Torneios que o clube às vezes cedia aqui, vários atletas vêm. Esse ano mesmo, passado, tivemos o Campeonato Brasileiro de Tênis de Mesa, quando teve o Goiama aqui. Hoje são quase 10 mil associados e dependentes. O clube valoriza a integridade familiar, por isso existe um limite de sócios. Muito verde, sol, ambiente familiar e organização faz com que o Clube de Campo Piracicaba fique entre as grandes atrações da cidade. Welcome to Central Bay. Nós encaramos aqui como uma segunda casa e realmente é uma extensão da nossa casa e é uma grande família. Nós limitamos o número de associados em 3 mil títulos familiares. Logicamente que frequentadores têm por volta de 9 a 10 mil associados. Os administradores preocupam-se também em trazer a melhor programação de eventos sociais para o clube. Entre os mais tradicionais estão o Baile do Havaí, Réveillon e o de Gala. Que é o baile de aniversário, o Baile do Havaí, o Baile das Mães. E daí temos os eventos que a gente faz esporádicos, que são as feijoadas, que são os porco no rolete, churrascos, né? São detalhes que realmente a gente leva à risca. Então, o associado curtem os nossos eventos sociais.